Bem-vindo aqui ao canal Ateliê de TI e Crochê. Bom, pessoal, como que vocês podem ter visto aí no título de vídeo, tá? Que hoje eu estou fazendo um vlog de comprinhas tá? Que eu tive que estar tá fazendo essa comprinha aqui de última hora. O conta que eu eu recebi umas encomendas, né? Porque te por dia das mães, né? E a, e a cliente pediu justo nas cores que eu não tinha, tá? que foi um verde, um azul e um preto, tá? E também, né, como que vocês podem ver, tá, né, que é os panos de prato da boneca, tá? Que é da encomenda, tá? Que é as coisas que eu falei pra vocês e também comprei a, né, as linhas de prolipropileno, tá? Também da cor que eu não tenho aqui, que eu não tinha aqui em casa, tá? Que é que é da cor verde, tá bom? Então, né? Como que vocês podem ver, a gente vai, né? É, comente aí embaixo, pessoal. Se, se vocês também são as mesmas coisas, tá? Vocês compram, né? Se vocês vão na loja, é, é, é comprar o material que você não tem, né? Você acaba achando e vocês acabam pegando outras coisas as, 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 também. Né, que. Né, que vocês acaba gostando. Aí vai pegando mais. Então, né, isso foi o que aconteceu comigo, tá? Que eu fui para tá pegando no pano da, da boneca. Não essa daqui, né? O, o, o da boneca de chapéu que eu vou estar tá mostrando para vocês daqui a, daqui a pouco. Da cor verde, da cor preta e da cor azul, tá? E a linha. Tá? que eu não que eu não tenho né que eu não tinha era da cor verde tá porque a preta e a azul eu tenho aqui em casa tá então para mim só tava faltando a linha de prole para o da cor verde tá eu fui acabei pegando essas duas cores que era para pegar só uma e, e o pano de prato da a boneca né que é a né, o pano verde, preto e vermelho tá? Então, antes de eu estar mostrando aqui para vocês o que eu acabei comprando, se você é novo, se inscreva aqui no canal, ativa o sininho na opção todas para toda vez quando eu for postar vídeos novos, vocês vão estar tá recebendo todas as notificações de vídeos novos. Tá bom? E não esqueça, pessoal, de estar tá deixando aí o seu joinha que assim o YouTube vai estar tá entendendo que vocês estão gostando nesse desse tipo de vídeo, tá? E vai poder compartilhar para mais para mais pessoas, tá, pessoal? E né, e também eu vou estar tá contando uma né, coisa que a, aconteceu, tá? Inclusive foi hoje, tá? Eu, né, fui fazer essa comprinha Tá? Antes disso, eu tinha, eu tinha entrado aqui no meu canal, todo para ver se tinha aberto. Ainda não. Então eu fui na loja, tá? Né? Todos esses materiais aqui, pessoal, eu vou estar tá deixando aí embaixo na descrição do vídeo o endereço da loja, tá? O contato deles, tá? Quanto pelo Instagram e quanto pelo WhatsApp. Tá aqui no momento eles estão atendendo só pelo WhatsApp, tá bom? Então eu vou estar tá deixando aí embaixo para vocês Quiser tá entrando em contato com ele, tá bom. Que essa loja fica em Santa Amaro, próximo ao Lago 3, tá aqui ao Cerqueira Marinho, tá? Então, né? Se vocês repararam, pessoal, tá? Eu já postei algumas fotos, tá? Desses pano de prata aqui, aqui na comunidade, tá? aqui hoje abriu a nossa comunidade, tá bom. Sempre vou estar tá postando lá, tá? Alguns trabalho antes. Né, do vídeo tá indo para vocês, tá bom? Então, né, só vocês tá indo lá, tá pessoal? Então vamos lá sem em, em, enrolação, tá? Eu fui comprei esse pano aqui de dar uma boneca Como que a Natália chama Da boneca Esther, tá bom? Que, né, aonde que eu, que eu gosto de fazer a sainha, tá? Tudo aí eu faço, né os bicos nas, nas laterais e os e os barradinhos tá mas antes eu voltar tá estar ainda costurar nossa parte aqui tá que ele não vem costurado tá só vem só costurado do só uma parte tá então eu comprei foi essa, essa da boneca que eu fui peguei né dois né rosa tá bom e como vocês podem ver também peguei Dois do vermelho, tá? Desse... Da, da boneca Esther, Tá? E... Peguei a, a encomenda da... Né, o, da cor da... Né, do pano de prato que minha cliente pediu Tá? Que é esse verde, tá bom? Que é o de, de, de chapéu Tá? Então, eu vou estar tá fazendo aqui ainda a sainha. Tudo. Tá? Que, inclusive. Tá vendo aqui, ó? Eu peguei essa cor aqui. Ou eu posso estar tá usando essa cor aqui também, tá? Então, aí eu vou estar tá vendo, tá? Ainda qual cor que eu vou estar tá utilizando, tá? Mas vai ficar pro próximo vídeo ainda, tá? Então, eu peguei, foi dois desse verde aqui. Tá? Eu estou eu dobrando aqui para poder mostrar os outros para vocês, tá? Peguei o preto, porque a minha cliente também já tinha me é, me pedido, né? O, o o da boneca que inclusive pessoal espera um pouquinho, que aqui ó tá vendo? Que inclusive ó eles têm brilho e eu já deixei aqui pronto a sainha que eu fiz, tá? Né, para tá podendo, estar tá, é tá costurando, tá? Que essa parte aqui, né, eu vou estar tá fazendo em outros vídeos. Tá bom, então esse aqui é só um detalhe para vocês, tá vendo, tá? Que eu, que eu já fiz já essa sainha, já que foi uma criação minha, tudo tá que tá no meu outro vídeo recentemente, tá? Então, o, próximos vídeos eu vou estar tá mostrando mais em detalhe para vocês, tá? Então eu fui peguei dois desse preto peguei também dois desse verde aqui, não do azul, pessoal, desculpa, tá? Do azul, tá? Que inclusive se vocês verem né, meu outro vídeo que eu fiz, né, mostrando a, no, a minha criação, tá? Que eu criei já exatamente para essa boneca aqui, tá? Que vocês podem ver lá que tem da cor azul, tá? Também peguei dois desse. e peguei mais dois do, do, do vermelho, tá? Já também, né? Podia dar, é das mães, tá? Como que eu, que, que eu falei para vocês, pessoal. Eu só ia pra lá pra tá pegando no pano de pratuto, tudo né? Da, da da boneca que é o verde, o preto e o azul. Tá, Você você já viram que eu peguei já mais coisa. Tá bom. Então, esse vermelho aqui que eu peguei, tá, e também peguei pessoal esse lançamento, tá que é da boneca, como que a Natália chama de xing Ling, tá? Mas eu vou pôr né, né, o nome dela de japonesa, tá bom? Então, ó, fui peguei esse, esse daqui também né, da cor azul, tá? Eu vou dobrar aqui para poder mostrar o outro para vocês. Peguei quatro desse daqui também, tá? Né, vermelho. Tá, que eu ainda vou tá fazendo a sainha, tá? É, é, é também. Isso tá que eu peguei foi quatro desse, né, de, de, da cor vermelha. Tá que eu ainda tenho que fazer ainda as barrinhas, tá? E peguei mais dois desse preto aqui, tá? Então, aí eu vou estar tá fazendo aqui ainda a sainha, tudo, né? Para estar tá mostrando para vocês como que fica, tá bom? Então, pessoal, esses panos de prata aqui, tá? Eu comprei, foi tudo lá no sequeira no Marinho, tá? Que aí, na, que aí na descrição do vídeo eu vou estar tá, né, deixando o contato deles e os endereços, tá bom? Então agora eu vou mostrar aqui as linhas para vocês, tá? Que eu peguei esse daqui, essas duas coisas aqui da Princesa Moda, tá? Lá no Sequeira Marinho, a numeração dele, pessoal, desse verde aqui é 3502, tá bom? Para caso se vocês quiser, tá encontrando na nossa mesma cor, tá? É Princesa Moda, tá bom? E esse outro verde aqui, que é o verde bandeira, é o 3514, tá bom? Aí eu fui eu peguei mais esses dois vermelhos aqui também, tá? Que é o da Princesa Moda, é também. Que esse vermelho aqui é o vermelho sangue. A numeração, a cor dele é 35 com 33, tá bom? E esse vermelho aqui a numeração dele é 3513. Isso, também, tá bem, pessoal? Esses quatro aqui foi tudo da Princesa Moda e peguei também esses daqui da da, da, da transitório, tá bom? Eu já trabalhei com ela. Eu gosto do, do, do também de tá é, trabalhando. Essa daqui, ela não vem a numeração e a cor dela. Deixa eu ver se, se, se tem aqui dentro. É, ele não marca a, a numeração e nem a cor, tá bom? Mas é a um lilás, tá? Um azul bebê e um branco, tá? Que o branco também já não tinha mais e nem esse lilás, tá bom? Então, pessoal, esse aqui foi é né a minha comprinha tá de lado do cerqueira amarinho de Santa marta tá bom? Então, como que vocês podem ver né os meus as minhas comprinhas né, dos panos de prato da boneca, tá bom? Que eu, né? Que como que eu expliquei, né? A a cliente foi pediu justo as cores que eu não, infelizmente eu não eu não tinha, tá? Que era a cor azul, a cor preta e a cor na né, verde. Então eu acabei in, indo para lá, tá? Mas antes eu fui liguei lá na loja de Cerqueira Marinho, tá? Pedi para ele estar é, é separando tudo né? E tá me, me passando o valor quanto que deu, tá bom? Então, né? Se vocês quiser, né? Tá tirando alguma dúvida, tá? Vocês podem estar deixando aí na, né, nos comentários do vídeo, tá bom? Que eu vou estar tirando a dúvida de vocês. Ou se vocês quiserem também estar aí no, no, ligar diretamente para a loja, tá? Vocês também pode estar fazendo isso, tá, tá, pessoal? Mas antes, ó vocês tem que estar é, ligando, perguntando se tem o que vocês precisam, tudo né, para vocês poder não, como diz, né, como que a loja tá fechada, que ela tá atendendo só parcialmente, que é via, né, o WhatsApp. Então, é bom você estar entrando em contato com eles, tá? Quanto pelo Instagram, quanto pelo número do WhatsApp, tá? Que que eu vou estar tá deixando aí embaixo na descrição do vídeo para vocês, tá? Né? Para vocês não ter Nenhuma dúvida, isso também, tá pessoal. Então eu vou pausar aqui o vídeo, aqui, tá? Que eu vou dar uma arrumada para mostrar melhor pra vocês, tá? Então até daqui a pouco. Então, pessoal, eu voltei, tá? Como vocês podem ver, ó, tá? Que eu vim mostrar agora pra vocês todos os panos de prato que eu acabei comprando lá no Cerqueira Marinho, tá? Quanto os panos de prato, quanto a linha de polipropileno tá bom? Então eu vou estar tá mostrando aqui para vocês, tá? Eu vou estar tá encerrando esse vídeo aqui para não ficar esse vídeo muito chato, tá bom? Apesar que eu prefiro estar tá fazendo um vídeo longo porque eu explico bem direitinho para é vocês, tá? Então eu vou estar tá encerrando esse vídeo por aqui, tá, pessoal? Se você é novo, se inscreva aqui no canal, ative o sininho na opção todas para toda vez que vocês for você só tá postando um vídeo, quer dizer né, para toda vez quando eu for tá passando postando vídeo vocês vão estar tá recebendo todas as notificações de vídeos novos tá bom e não esqueça de estar de tá deixando aí o seu joinha que assim o youtube vai estar tá, vai tá entendendo que vocês estão gostando tá pessoal então até o próximo vídeo e deus abençoe né todos vocês pelo carinho né que vocês estão me dando né, né, né o canal estar crescendo tá bom pessoal então até o próximo vídeo. Tchau, tchau, pessoal!